E na última sexta-feira, dia 28, o reitor da Universidade Federal do Piauí, professor doutor José Arimateia Dantas Lopes, tomou posse na cidade de Parma, na Itália, como presidente do Grupo Coimbra de Universidades Brasileiras, o GCUB, para um mandato de 2 anos. Criado em 2008, o GCUB é formado por universidades federais, estaduais, confessionais e comunitárias, com o objetivo principal de internacionalizar as universidades brasileiras. Nós estamos recebendo o reitor Arimateia Dantas para conversarmos um pouco mais sobre esta conquista para o estado do Piauí. Reitor Arimateia, um bom dia para o senhor. Bom dia. Obrigado pela participação aqui no Bom Dia Assembleia. Uma pequena correção, o senhor não esteve presente, né? Na posse eu estive presente. No dia da eleição eu não estava. No dia da eleição. É. Mas mesmo assim foi consagrado. Quantos votos, reitor? Tinham 34 reitores lá, votantes, 32 votos. Dos 34, obtive 32. Como é que o senhor avalia, então, essa conquista para a pessoa do senhor e para dar universidade, consequentemente, da Universidade Federal do Estado? Então, é importante para a Universidade Federal do Piauí ter o seu reitor ocupando este cargo, porque o Grupo Coimbra é um grupo que tem dado uma contribuição muito grande no sentido de avançar na internacionalização de nossa universidade. O Grupo Coimbra, ele intermedia diversos convênios entre universidades brasileiras e universidades do mundo todo. Né? E, estando na presidência, com certeza a gente vai fazer com que a UFP tenha uma participação maior ainda nesse grupo. Reitor, bom dia. Explique para o telespectador. Me chamou a atenção essa questão dos convênios. Como é que é a operacionalização desses convênios? Então, o Grupo Coimbra tem trabalhado, né, fazendo contatos com universidades da América Latina, universidade da Europa, da África, do mundo todo, né, buscando parcerias para que nós possamos possibilitar aos nossos estudantes professores a mobilidade, né, o intercâmbio entre os nossos docentes, nossos estudantes e estudantes e docentes de outros países. Esses intercâmbios, esses convênios, trata da ida de estudantes e professores do Brasil para outros países e a vinda também de professores e estudantes de outros países para o Brasil. Professor, o senhor tomou posse, como o senhor pretende distribuir, dividir as atividades de reitor da Universidade Federal do Piauí, agora como presidente do Grupo Coimbra? Então, o Grupo Coimbra tem uma sede em Brasília. Uhum. Né? A gente temos muitos compromissos em Brasília, mesmo sem ter antes de participar do Grupo Coimbra como presidente, porque lá também é a sede da ANDIF, que é a Associação Nacional de Dirigentes de Instituições Federais de Ensino Superior. Então, eu vou procurar associar os compromissos da ANDIF com o compromisso da GCUB para que nós possamos otimizar, né, essas viagens a Brasília, não fazendo com que eu não me ausente tanto da reitoria. Então, nós vamos tentar conciliar as reuniões da ANDIF com a reunião do GCUB para que nós possamos nos afastar o quanto menos possível aqui de Teresina. Estou falando ainda na Universidade Federal do Piauí, essa gigante do ensino aqui, não só no nosso querido estado, como da região Nordeste. Hoje nós temos quantos cursos, quantas pós-graduações e mestrado, doutorado disponibilizados para a comunidade? Então, hoje nós temos 97 cursos de graduação, distribuídos nos 5 campi, né, em Teresina, Parnaíba, Floriano, Picos e Bom Jesus. Temos hoje mais de 50 programas de pós-graduação, dos quais 10 a nível de doutorado. Quando nós assumimos, nós tínhamos 5 doutorados, agora passamos para 10. E também crescemos no número de cursos de mestrado. Reitor, e como é que se dá, então, essa aproximação internacional das universidades brasileiras através do Grupo Coimbra? Na avaliação do senhor, como é que está hoje a situação das nossas universidades fazendo uma relação com outras universidades do mundo? A nossa universidade precisa avançar muito nos processos de internacionalização. As universidades europeias já estão bem avançadas com relação a isso, também elas são bem mais antigas, né? A Universidade de Parma, por exemplo, já tem mais de 1000 anos. Uhum. Né? E as universidades brasileiras, algumas já estão com um grande trabalho em relação a esse processo de internacionalização, já estão bem avançadas. Mas, na média geral, nós precisamos avançar muito. A própria UFP precisa avançar muito ainda, apesar de nós já termos alguns convênios. Temos convênio através do GCUB com a Universidade da Colômbia, com a Universidade do México, com a Universidade da Europa. Mas precisamos aumentar, porque o grande impacto que pode ser dado à educação, ao ensino, à pesquisa, à extensão na nossa universidade, com certeza virá desse processo de internacionalização.
A UF já tem parceria com o Grupo Coimbra? Já tem. Eu já fazia parte do Conselho Fiscal do Grupo, né, que juntamente com a diretoria é quem decide as ações do Grupo Coimbra. E a minha participação no Conselho, inclusive, foi o que me levou, que me credenciou a chegar à presidência. Reitor, outra questão interessante aqui, os professores nós sabemos que se torna assim, mais acessível, né, fazer um curso fora, porque são servidores públicos federais e tem toda aquela ajuda, o suporte pela universidade. E com relação aos alunos, quais são os procedimentos? Então, há convênios em que os alunos recebem bolsas, né, recebem ajuda financeira para o deslocamento e para a manutenção, e há convênios em que o aluno tem que arcar com as despesas de transporte e recebendo da universidade que os acolhe a acomodação e alimentação. Então, nós estamos chegando ao final da nossa entrevista. Só um questionamento rapidinho aqui para finalizarmos, voltado aí para o Enem, que vai ser realizado agora nesse final de semana. Nós temos algumas ocupações no país, isso, aqui no estado do Piauí não é diferente, a Universidade Federal, inclusive, passa por essa situação. Como ficou, então, essa situação no tocante à realização do Enem? Tem então, algum impasse aqui? Sim. As ocupações na UFSC são diferenciadas entre os campi, né? Teresina, nós temos a ocupação da reitoria, aliás, da reitoria, não, de uma área do prédio da reitoria, né, do Salão Nobre e algumas salas adjacentes. Em Picos tivemos a paralisação das aulas. Em Floriano e Parnaíba não há nenhuma ocupação. E temos ocupação também em Bom Jesus. De todos os campi, apenas Bom Jesus é que nós tivemos problema para a realização do Enem. Nós acreditávamos que, assim como os outros estudantes, o grupo de estudantes que estão fazendo essa ocupação em Bom Jesus também iria ter sensibilidade de não obstruir a aplicação do Enem. No entanto, nós tivemos a notícia recente de que, de fato, em Bom Jesus não será aplicada a prova do Enem neste final de semana. Nos demais campos não teremos problema. Fica por aquela data que foi estabelecida pelo Ministério da Educação nova em data dezembro. 3 e 4 de dezembro, exatamente. São quantos alunos na Universidade de Bom Jesus que estão ocupando? Eu não tenho esse número, eu não tenho esse quantitativo, não peguei, não recebi essa informação. Reitor, é importante que o senhor esclareça também, embora não seja na Universidade Federal do Piauí, mas é na sua co-irmã, o Instituto Federal, que historicamente tem muitos estudantes, desde o antigo vestibular, muitos estudantes fazem a prova lá, até pela localização geográfica no centro da nossa capital. No Instituto também teremos a prova adiada? Eu não posso falar em nome do Instituto, mas eu tive a informação de que no campus de Teresina também não haveria aplicação de prova. Mas isso eu vi pela imprensa, eu não tenho essa confirmação. Aí seria a mudança no mesmo... Sim, todos os locais que estão ocupados, a prova será realizada no dia 3, 4 de dezembro. Ok. Bom dia para o senhor reitor, obrigado pela entrevista. Eu que agradeço a oportunidade e estarei sempre à disposição. Ok, então.